Obrigado, Pai. E nós te apreciamos, nosso Pai, e declaramos, e decretamos, e pronunciamos, e proclamamos que não há nenhum outro Deus, exceto Jeová, o único Deus verdadeiro, o Deus de Israel, o Salvador do mundo, o Redentor das Nações, que nos enviou Jesus. Pai, no poderoso nome de Jesus, eu submeto esta reunião a Ti hoje e te peço para cobrir esta reunião com o Espírito Santo, para que cada fôlego, cada palavra, cada proclamação, nós possamos trazer graças e gratidão a Ti, por nos manter vivos até hoje, por trazer avivamento agora, por nos trazer unidos. Honra e glória, Jeová, pertencem a Ti, Yahweh. No poderoso nome de Jesus, eu abençoo todos vocês, abençoo todos vocês, abençoo todos vocês, abençoo todos vocês, no poderoso nome de Jesus. Aleluia! Que dia! Isto é uma coisa séria, povo abençoado, porque eu tenho uma mensagem aqui hoje. Eu vi a primeira bomba nuclear atingindo a França, e em aproximadamente 2 ou 3 segundos atinge o Reino Unido. E quando eu fiquei chocado, Washington foi derrubado. Ao mesmo tempo, eu vi a igreja totalmente transfigurada, assim, gloriosa, e ela foi.